Fala rapaziada, beleza? Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês, pessoal, pedindo mil desculpas aí a cada um pela demora, pessoal, que eu tenho tido aqui pra postar vídeo. Infelizmente já aconteceu várias coisas aqui não tão legais, né? Mas faz parte da vida, mas a gente vai aprendendo com isso. Com fé em Deus a gente recupera tudo e tudo vai dar certo. Então, eita, depois eu explico mais detalhes para vocês. Mas o que importa é que a gente tá de volta com tudo no canal. Infelizmente não vou ter como postar 2 vídeos por semana, vou ter que postar só um por causa da correria aqui. Mas vou sempre estar mantendo vocês atualizados. Então, quem quer acompanhar meu dia a dia, já me segue aí no Instagram que tá no primeiro link abaixo na descrição desse vídeo, beleza? Então, pessoal, o vídeo de hoje vai ser sobre escapamento 2 em 1. Eu lancei esse escape só pra mim, faz mais ou menos 2 anos atrás, 1 ano e meio, uma coisa assim. Foi em 2019. Acho que em julho, março, maio, por aí. Só que eu não postei o vídeo desse escapamento 2 em 1. Eu fiz até um vídeo do escapamento 2 em 1, que eu vou deixar o link também aqui abaixo na descrição desse vídeo. Que esse vídeo foi do escapamento estilo da MT. Já esse outro vai ser o estilo tipo da CB500, que ele, se não me engano, é reto, tá ligado? Não tem a curva que não da MT que vai assim. Ele é reto. É muito top, espero que vocês gostem. O som também ficou perfeito, ficou show demais. Então, quem quiser, já corre aí abaixo no primeiro link na descrição, que vai estar meu WhatsApp. Me chama lá e garanta o seu, beleza? A gente vai estar enviando para todo o Brasil. E lembrando que tem novidade, a gente está vendendo através da Shopee também, que lá você pode comprar até 6 vezes sem juro no cartão. E também tem um desconto, se não me engano, de 20 a 30 reais no frete. E o frete lá é muito mais barato que no Mercado Livre. Eu também vendo pelo Mercado Livre, mas infelizmente o Mercado Livre cobra a mais, né? Não sei porquê. A empresinha que Deus perdoe, mas rouba demais, viu? Assim, tanto do vendedor como do cliente, porque cobra muito alto as taxas. Aí pela Shopee é total segurança igual ao Mercado Livre, então não faz medo de você comprar lá e não receber, beleza? É o mesmo sistema de segurança. Ou você recebe o produto que comprou, ou recebe seu dinheiro de volta, beleza? Graças a Deus a gente não teve nenhum problema em questão disso. Chegou tudo certinho pro cliente. Ele só chegou, instalou e usou, beleza? Então, deixar de enrolação, esse vídeo é um vídeo antigo, mas é um escape que eu faço hoje em dia, entendeu? Então, quem quiser já me chama aí e garanta o seu por um preço aí exclusivo, pessoal. Um preço exclusivo mesmo, que eu tô dando a promoção até o final desse ano de todos os escapamentos, tanto de 4, um de 3 ou 2 em 1, beleza? Então, fiquem com o vídeo aí com algumas fotos dele. Então, simbora! Galera, olha o novo projeto que eu fiz aqui pra ela, um escape 2 em 1, mano. Também ficou muito lindo o resultado dele, entendeu? Ficou muito da hora mesmo, ó. Resultado incrível. Vou já ligar pra vocês verem o barulho dele aqui sem abafador. É como ficou bacana, galera. O resultado dele. Tá bastante legal assim a lateral, porque eu tirei pra poder montar o escape aí. Acabei de finalizar ele, pintar e lixar. Eu também vou estar vendendo ele aí. Se você quiser também esse escape 2 em 1 em vez de 3 em 1, é só entrar em contato comigo aí no meu WhatsApp, que eu vou deixar na descrição, beleza? Agora vamos ligar ele aqui pra vocês verem. Ó, sem abafador. Então, pessoal, como vocês puderam ver aí, fica um somzinho, sabe, bastante, vamos dizer, suave, um som legal de se ouvir. Dá uma diferencinha a mais, né, do que só deixar só com uma volta só de um cano. Ele tá saindo por dois, né, e encontrando ali os dois juntos para sair em um, como vocês podem ver ali. E como eu falei, a estética é muito linda, pessoal. Então, se vocês quiserem adquirir esse escapamento, entre em contato comigo no meu WhatsApp, que eu tô deixando na descrição abaixo, beleza? Então, bora continuar esse vídeo aqui. Então, pessoal, quem já gostou desse vídeo, já se inscreve no canal aí abaixo, ativa o sininho para não perder nenhum dos vídeos que a gente postar, curte e compartilha para geral, para que a gente possa chegar aí a 20 mil inscritos. Graças a Deus a gente acabou de bater 15 mil inscritos, obrigado a cada um, tamo junto, rapaziada, é nóis. Então é isso, então se você já gostou do escapamento e desse vídeo, já corre aí no primeiro link na descrição, abaixo que tá meu WhatsApp, você vai falar diretamente comigo.
fechar a venda comigo, beleza? Sobre o seu escapamento 2 em 1, 3 em 1 ou 4 em 1, ficar a sua preferência. E o preço exclusivo, viu? Como eu falei pra vocês. Então é isso, então fiquem com Deus, fiquem até o próximo vídeo. Valeu, é nóis e fui. Tamo junto, rapaziada. Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Hold my head up.